Eles tentaram me matar, mas não vão. Não vão conseguir. Tentaram me matar de fome, de sede, sem moradia, sem auxílio, mas não. Eles não vão conseguir. Eles tentaram me matar em uma morte rápida, sem alarde, sem vestígio, para que meu corpo seja pilhado junto a outros corpos sem nome, sem lápide, sem história, para que meu corpo ganhe um número, sem amigos para chorar minha morte, sem família para experimentar meu luto, mais um número em uma vala comum, sem passado para fazer lembranças, sem presente para fazer futuro. Eles tentaram me matar, mas não vão, eles não vão conseguir. Eles tentaram me matar de cansaço, tentaram me matar de vergonha, tentaram me matar de desespero, sem dinheiro para negociar a vida, sem dinheiro para pagar as contas, mas não, eles não vão conseguir. Eles tentaram velar os mortos no esquecimento do meu povo, mas não vão, eles não vão conseguir. Eles tentaram me fazer perder a sanidade, tentaram me convencer de que não passo de um louco, eles tentaram me convencer da morte com uma corda amarrada em meu pescoço, mas não, eles não vão conseguir. Eles tentaram afastar-me de meus guias espirituais, tentarão desnudar minha alma, corromper minha mente, ferir meu corpo, eles tentarão me matar despolitizando a minha raiva, mas não, eles não vão conseguir. Eles tentarão me matar de culpa, de medo, de frustrações acumuladas no peito, eles tentaram me matar no gosto amargo do remorso, tentaram me matar nas noites de insônia, nas noites em que vagueio as ruas, com meu peito cheio de ansiedade, com minha carteira cheia de moedas, com minha vida cheia de lacunas, tentarão me matar nesta vontade imensa que eu tenho de gritar ao mundo que hoje eu acordei me sentindo merda no esgoto. Eles tentaram me matar, tentarão sim, mas eles não vão conseguir, tentarão me matar como tentaram da última vez. Tentarão me matar fazendo da minha morte uma causa natural. Eles tentarão me matar na falta de ar, sufocado pelo homem, sufocado pelo medo, mas não, eles não vão conseguir. Pois eu digo e afirmo que viverei. Sim, eu viverei. Viverei por mais um dia. Viverei pela minha teimosia de viver. Viverei pela minha travessura de menino. Viverei, pois minha poesia é mato no meu quintal baldio. Irei me esquivar da morte por detrás das palavras, para que a morte, a mesma morte que há tempos me procura, não me ache e não me encontre, para que meus inimigos não me encontrem, para que as correntes do passado não me prenda, para que o açoite que feriu meu povo não me rele a pele e não me toque o corpo, pois eu viverei porque a poesia que declamo negro, a poesia que faz metáforas sobre o futuro, sobre um possível futuro negro, irá vencer a morte que há tempos me persegue.